What's up? Daqui fala o vosso boy puto, Lemos Mam. Eu tô aqui no quarto do meu puto, armaram algumas cenas, mas tipo, daqui a pouco vai começar só um freestyle muito satânico. Mais quente que o inferno. Rir é o governo. A prova disso simplesmente todos sabem que eu tô a improvisar mesmo aqui sem caderno. Eu sou eterno, ou seja, minha alma vai viver pra sempre. Mas vocês sabem que é cerca do melhor rapper que vocês estão aqui a ver atualmente. Ei, o colar caiu, porque MC normalmente insistiu. A prova disso simplesmente minha frame of freestyle é pra admitiu. Que eu consigo compreender, game da cidade eu faço arder em todos os cantos. Porque MC qualquer beat simplesmente eu mato. Ou cidade ou aldeia, eu sou um gajo que não lhe acaba ideias. Mas isso já repeti no outro freestyle, hoje eu quero vos mostrar que sou sensacional. Não sou marginal, isso não, não. Porque MC não improvisa em vão. A prova disso instrumental, porque MC normalmente canibal. Ei, eu vim trazer um fissa louco, puta nega, vem cobrar o nigga, chota suta. Eu faço contas, nigga, jonda puta, tipo no nigga, bitch, cama sutra. Um gajo beat, beat, nigga, fuck them, ya não é mambo. Checa tuca, toco vídeos, niggas, quando vídeos, niggas, puto os niggas, niggas, puto sítios, niggas, jogo pato, niggas, nigga, entendas, niggas, jogo era bitch, nigga, fuck the nigga. Check, ok. Um gajo faz a lei. Porque MC são todos instrumentais que eu um dia matei. Já não sei se eu tô a ficar maluco ou já era antes. Mas o que eu tô a fazer freestyle, eu tô a vos mostrar coisas importantes. Do tipo, coisas informantes, coisas arrogantes, coisas semelhantes, coisas até em diamantes. E dia antes eu tava a fazer uma coisa que simplesmente o nigga não tava a compreender. Eu lhe pus a rimar na Praça da Liberdade, eu tava a mostrar sem dificuldade. A prova disso, um gajo solta energia, querem saber porque saí da rapologia. Mas não, deixa só explicar. Tem uma coisa que chego a pensar. Ei, quando os niggas são falsos, simplesmente lá não estou. Mas eu não dou descanso, vocês sabem que eu mostro flow. Mas não tô a falar mal do Molotov e outros niggas tantos que estão lá. Porque MC no exato momento eu só tô com o meu cypher aqui a matar. Yeah, shout out pra o da Ghost, meu boss. Porque MC já foste, eu não tô fox. A prova disso aqui é só um pesadelo. Vocês sabem que eu tô a rimar aqui de chinelo. Enquanto o beat um gajo mata, agora simplesmente sinto a Esparta, shit. Fuck them, let's go.